Então, galera, trazendo mais um pack game completo. Lembrando que eu já zerei esse game aí, certo? Já joguei até zerar do início ao fim. Se você quer ver aí, o link está na descrição aí, eu zerando aí o Bonk's Adventure. E detalhe, galera, você também vai poder jogar esse game e todos os outros que eu trago aqui no canal. Por quê, Dacho? Porque eu vou deixar o link para vocês aí baixarem o pack completo, que vai vir com a ROM, que é essa danadazinha aqui. Baixou a ROM, é só jogar no emulador que você vai conseguir jogar. Olha só aqui a mídia. Nós temos aqui a mídia com todas essas informações aqui que eu vou mostrar agora a vocês. Vocês vão ter acesso também, poder usar, poder desfrutar. Que é o que? Olha só, é o box 3D. Quando você comprava o danado, olha só como era o boxinho em 3D. Temos também aqui a capa, frente e verso, ó. Legal demais. Fan art. E mais, essa daqui vem o box. Box 3D. A fita, né? O cartucho. A imagem do game e o nome. Temos aqui o manual, que vem com todas as informações aí do jogo. Quando você comprava, aí vinha junto aí com o box 3D. Ou com o box, né? 3D aqui. Eita! Olha aí como é lindo, galera. É bacana demais, viu? E tem mais, tem mais. Temos aqui, ó, suporte, que é a fita, o cartucho, olha aí, ó. Você inseria e começava a jogar lá no Nintendinho. E mais outros aqui, ó, que é o vídeo, que é o trailer que eu mostrei no início, e todas essas outras aqui é disponível para vocês aí fazerem um download aí de graça, galera. E podem jogar aí também com a ROM. Deixem esse like que ajuda demais, compartilhem, se inscreva, deixem os comentários aí e falou, galera, valeu.